Olá pessoal, estou chegando, trazendo mais informações para vocês. Eu sou Fagundes, lembrando que hoje é 11 de maio de 2023. Vamos à matéria, gente, vamos à matéria. Mas antes, comentário primeiro, hein? Deixa eu ver quem está por aqui comentando. Rosas Putúnia comentou por aqui, bom dia minha amiga. Picanha, cadê? É, essa é a pergunta que todo mundo faz, ninguém tem resposta, né? Bom, tinha Janja de laranja, né? Abóbora, picanha virou abóbora. É, no, agora que eu lembrei, né? No conto da Cinderela, a carruagem é quem vira abóbora. No conto da Janja, a Janja é quem virou abóbora. É. Lula libera 9 bilhões do orçamento secreto. Opa! Que foi considerado inconstitucional pelo STF. É. Marcar o comentário, marcado. Tá aí, vamos pra matéria, né? Controle das redes sociais no Brasil será pior do que na China, alerta deputado. Pois é, gente, isso aqui tá complicado. Eu tava pensando agora há pouco, entre uma matéria e outra, e eu olhei assim, falei, gente, você sabe quando é que o brasileiro vai acordar? Sabe quando? No dia em que ele descobrir que ele não pode desejar nem bom dia. Aí é quando ele vai acordar. Bom, se você não é inscrito no canal, se inscreve agora mesmo, ativa o sininho das notificações, marque a opção receber todos os vídeos, comente, compartilhe e deixe seu like. Na descrição, chave Pix. Convido você que gosta do nosso canal, dos nossos conteúdos, seja um patrocinador do Brasil Notícias. A gente precisa muito da sua colaboração e da sua ajuda. Nossas lives todos os sábados às 20 horas, 30 minutinhos. Aqui você sabe, o seu comentário é lido durante a transmissão da live. Você participa ao vivo com a gente aqui. No final da descrição tem um link de convite para o nosso grupo no Telegram, de todas as matérias você vai receber em primeiríssima mão. Bom, gatos escaldados, parlamentares de oposição ao governo Lula, PT, temem o avanço do judiciário sobre Big Techs, que mantém os serviços. Olha só. José Medeiros, PL do Mato Grosso, por exemplo, que viu suas prerrogativas parlamentares virarem pó, sofrendo bloqueio de suas redes com e sem ordem judicial, cita o caso do Telegram, a cadela do totalitarismo está no cio, disse ele. É, negócio não tá fácil não. Para o deputado Marcel Van Hatten, novo, a situação vai ficar pior do que na China, de governo autoritário, né? De um governo autoritário. Na China é complicado, gente. Eu convido você aí de casa, de esquerda. Diz que você é de esquerda, que defende, você que é militante roxo. Dá uma pesquisada, gente. Sai da bolinha um pouquinho. Começa a pesquisar sobre como é que funciona a liberdade de expressão, como é que funciona os aplicativos na China. Acho que vale a pena. Van Hatten. Van Hatten, Partido Novo, garante que o regime ditatorial chinês pune menos do que decisões judiciais no Brasil, como no caso do VPN. Rapaz, vocês viram esse negócio aí, gente, da VPN? O Moraes, porque assim, quando bloqueiam aqui no Brasil, você muda a VPN para outro país, você consegue acessar o aplicativo. Pois até isso o Moraes proibiu. Estão igualando o Brasil a ditaduras, reagiu a procuradora e deputada Bia Kicis, PL do Distrito Federal, após decisão de bloqueio do Telegram. André Fernandes, PL, descreveu a decisão contra o Telegram de abuso e prometeu fazer um questionamento legal na Câmara. Tá aí, gente. Vocês veem que coisa, né? Agora, esse da VPN eu achei, cara, absurdo. Até isso, gente. É uma forma... Sabe o que eu me lembrei quando eu vi isso daí? Porque assim, a VPN, por exemplo, se bloquearem o Telegram no Brasil, mas você muda a VPN e você consegue acessar normalmente os aplicativos. Né? É uma forma de você continuar sabendo o que está acontecendo, vendo, enfim. Sabe do que eu me lembrei? Eu me lembrei da Coreia do Norte. Coreia do Norte é literalmente proibido os moradores da Coreia do Norte terem contato com o mundo externo, fora da Coreia do Norte.
eles são proibidos de ter qualquer informação de fora. Parece que querem fazer isso aqui no Brasil também. Ao impedir que você, na sua casa, utilize uma VPN, que não é crime algum, né? Não é crime algum, é uma ferramenta que tá lá, mas se você é impedido de utilizar ela, você fica preso aqui dentro, sem poder ter acesso lá fora. O que acaba levando o Brasil para o mesmo regime da Coreia do Norte, aonde lá dentro você não pode literalmente ter nenhum contato fora do país. Bom? Vamos lá, né? Vamos lá para os comentários, gente. É o nosso Brasil, viu? É o nosso Brasil. O autoritarismo de Bolsonaro está sendo implementado no governo Lula. Olha que coisa interessante. Já pararam para pensar nisso, gente? Bolsonaro é autoritário, mas é Lula quem implementa o autoritarismo, né? Deixa eu ver aqui. Lusitânia Prado, minha amiga, um bom dia, querida. Comentou aqui, ninguém sacou, o STF não autorizou Bolsonaro o orçamento porque eles iam colocar o Lula na cadeira e esse orçamento iria para os bolsos dos parlamentares que gostam de dinheiro alheio. Pois é, meu amigo, tudo isso faz sentido, muito sentido. Efeito mito, Haddad comemora a medida de Bolsonaro aprovada no Senado. Tá aqui, marcado no comentário. Próximo. Lusitânia Prado comentou... Tem muitas medidas que Bolsonaro levou para o parlamento e que Rodrigo Maia e Alcolumbre sentaram em cima. Pois é, minha amiga, muita coisa era para ter mudado no nosso país, né? Comentou no vídeo... Efeito mito, Haddad comemora a medida de Bolsonaro aprovada no Senado. Marcado. Mais um para a gente finalizar, deixa eu ver. Alex Rocha, finalizar aqui com ele. Com certeza o primeiro relatório não agradou o Deus do Olimpo por ter apresentado os fatos verídicos que essa invasão foi um grande teatro encenado por infiltrados com o objetivo de promover o vandalismo para justificar as prisões arbitrárias, legalizar a desmobilização dos acampamentos e autorizar a repressão do judiciário. Marcado o vídeo, Moraes cobra novo relatório da ABIN e PM do DF sobre atos do dia 8. Pronto, tá aí, gente, daqui a pouco mais information. Fui!